was coming over. Just wanted to hold you. You know I'm a loner, but I got you in my corner. I'm tearing off your clothes. Like our first kiss, remember when you fell?
I'm hoping that you understand. You ain't the man to tell you in demand. Just pray to God we keep you in the plan. You ain't the man to tell you when it's dark, but I've been on a mission since the day we brought up. Every time we dropping and we know they thought up ways to bring me down, but when they hear, don't hear a sound. Guess that's the way you gotta act when nothing real has been around. Be on my own now. I got a team on my own now. I don't know where to go now, but I know where I've been. So what you trying to do? See you coming for the squad, and boy, you bound to lose. Just realize it while you coming for him, that there's enough for all of us and everybody could win. But you keep spending all the energy on things that don't apply to you. I keep doing things that you would more than probably die to do. I keep doing things that teachers told you not to try in school, and you keep saying that it's cool, but someone must have lied to you. Cause about time that we feel this moment. About time, maybe you deserve it. We just really trying to flex on, flex on. Keep the checks coming, let them know we next up. About time that we feel this moment. About time, maybe you deserve it. Put the work in it, everything will work out. It's a life that we always talk about. I'm hoping that you understand. You ain't the man to tell you in demand. Just pray to God we keep you in the plans. You ain't the man to tell you in it. What they want from me, I can see it in their eyes. Ain't no commodity, but all they see is dollar sign. Buying stock in me, watch that money multiply. No one's stopping me from making all this come alive. You gotta be around it, I'm out here writing it while you just read about it. Cause they call me a show up, but now they call me to show up. Hoping we let them touch along and be a part of the glow up. So hold up, I see you stunting, so what? You never get your dough up. Tell you in demand, you just a no one. And while they stay in their lane,
Alô, boa noite, meus jovens. Como vocês estão? Tudo certo? Tudo tranquilo? Boas-vindas. Eduardo SDev, boa noite, boas-vindas. Tiago M, salve, boa noite, boas-vindas. Matheus, boa noite, boas-vindas. Da Silk, na programação do canal. Tá live das 7h69? Ô, louco. É, a Twitch deve ter zoado os horários de novo, cara. Eu não sei por quê. Mas depois eu vou dar uma olhada e vou arrumar. Obrigado por avisar, Matheus. Tiago M, boa noite, boas-vindas. Vini Bisso, fala galera, boa noite, boas-vindas. Hoje não tem Muay Thai, não preciso ser no meio da live e assistir o VOD depois. Boa. André GMD, obrigado demais pelo seu sub, meu caro. Obrigado pelos 4 meses, tamo junto, meu querido. Boa noite, boas-vindas. Tiago M, todo dia eu luto contra o compilador, entendi. Gabi, boa noite, boas-vindas. Ó, o Gabi pegou o first, muito bom, dali. Eric Steen, fala da Silk, fala, meu jovem, boas-vindas. Bragamete, bora, meu jovem, boas-vindas, boa noite. Já já tem que dar aula. Boa. Bragamete, você pretende colocar essas lives no YouTube também? Sim, cara, na verdade elas já estão no YouTube, só que eu preciso criar a capa delas e liberá-la. Vou fazer isso, tá? Prometo que eu vou fazer isso o mais rápido possível. Essa semana eu tô resolvendo umas tretas aí, e aí não deu tempo de fazer ainda, mas eu vou fazer. Cara, eu vou ver se eu consigo fazer isso amanhã ainda, tá? Que na quinta-feira eu vou viajar, então eu vou tentar fazer isso amanhã. Pelo menos algumas para começar a liberar já no YouTube, tá? Na moral, eu tô assistindo o VOD desde a Live 3 dessa série de Rescript. Ah, da hora. Com o Marcola, né? Muito bom. Vini Bispo, ele coloca depois de ser da Twitch, deixa gravado e deixa. Ele já grava e deixa privado, é isso aí. Bragamete, mas pelo YouTube eu consigo mandar pro Reader fazer minhas anotações? Ah, entendi. Legal. Eu vou fazer isso, tá, Braga? Pode deixar, mano. Bragamete, caraca, da hora, não sabia. Ah, não sabia que era você. Tá falando do Vini, né? Boa. André GMD, boa noite, mano. Tamo junto, meu querido. Nando 3020, boa noite, boas-vindas. Matheus, Twitch tá no horário de verão? É, eu acho que sim, cara. Não sei por quê. Porque, tipo assim, quando eu faço uma edição de horário na Twitch. Lá no schedule, ele coloca sempre 1 hora depois. Se eu salvo tipo 6 horas, ele coloca 5. Então eu tenho que colocar 7 para ele salvar as 6. Aí eu acho que deve ser nessa que eu salvei as 7. Por algum motivo ele mudou e agora ficou 7 de novo. Não sei por quê. Eu já reclamei para eles isso, mostrei para eles que estava com problema e eles falaram que ia resolver e nada. Enfim. Bragamete, faz ao vivo com a galera da live? A playlist com o Marcola já tá quase terminando. Ah, entendi. Então, cara, mas essa aqui não tá liberada ainda no YouTube. Essa aqui eu não liberei, tá tudo privado ainda. Como você conseguiu acessar? Se ela está privada. Você é hacker? Boa noite, Melios. Boas-vindas, meu jovem. Matheus, Amazon é uma empresa pequena, pode dar uma chance? É, exatamente. Tem que pensar nisso, né? Então, eu tô falando dessa aqui na Twitch. Ah, entendi. Você tá falando dessa aqui na Twitch. Ah, entendi. Isso aqui. Agora entendi. Agora entendi. Eu achei que você tava assistindo no YouTube. Você tá assistindo pela Twitch essa. Saquei. Não, beleza. Eu vou fazer isso, tá? Eu vou liberar lá. Thiago M, obrigado pelo resub, mano. Obrigado pelos 2 meses. Tamo junto, meu querido. Obrigado pelo suporte. Link 30, obrigado pelo follow. Boas-vindas. Bragamete, isso, boa. Caraca, eu tô viajando, Braga. Tô viajando, mano. Mas, boa, pode deixar. Vou fazer isso, tá? Tem algumas outras lives que eu preciso criar a capa e subir também. Tem aquelas lives que a gente fez de Rust, cara. Que a galera me pediu também. Que a gente fez de Solana. Eu preciso criar a capa pra elas também. Eu vou fazer isso, tá? Amanhã eu vou puxar o meu lado designer, vou fazer as capas e vou organizar tudo. Gabi, antes de liberar essas, tem outras na fila esperando, mocota. É, então, não, mas eu vou liberar essas antes, tá? Eu vou liberando essas antes porque daí eu faço já a capa. Essas é tranquilo para fazer a capa, eu já faço uma capinha mais ou menos parecida com as outras lá. E aí eu já começo a liberar essas. Depois eu vou liberando aos poucos as outras também. Mas eu vou dar prioridade para essa de Rescript. Já que aqui da Twitch já saiu, né? Eu vou tentar liberar pelo menos as que já saíram da Twitch, deixar pública lá. E aí você consegue acompanhar as outras por aqui, né?
Mas farei isso, farei isso. Vou criar uma playlist bonitinha, vai ficar organizadinho. Braga, vou te falar que esse negócio de reinscript é horrível quando começa a gostar. Tipo isso, né, mano? Eu só falo do reinscript agora, o resto do tempo fico torcendo pra alguém falar sobre pra eu comentar também. Ah, muito bom, cara. Recém-convertido é assim, né? Recém-convertido a reinscript, né, mano? Muito bom. Braga, acho que na Twitch tá a partida número 3. Ah, entendi. É, então, aqui na Twitch fica 60 dias só, né? Fica 60 dias porque eu tenho Prime ainda, então... acaba ficando 60 dias. Vini Bisco, no Guru SP eu tava falando pras pessoas de Rescript. Olha aí, o Vini também, né, mano? Tá virado no evangelista do Rescript. Thiago M. Estamos juntos, jovem. Já me sinto sócio do canal. É isso aí, cara. Muito bom. Tamo junto demais, Thiago. Muito boas-vindas, querido. E obrigado demais pelo suporte, mano. Ayrton SM. Aqui na live o cara tem o melhor curso... Aqui é a live do cara que tem o melhor curso de JS? Será, Ayrton? Boas-vindas, mano. Boa noite, meu querido. Como você está? Você tá bem? Eduardo SDev, boa noite. Braga, eu ainda não tava estudando Rescript ali. Ô, louco, aí sim. Só de ouvir falar já tava evangelizando o trem. Muito bom. E agora tá usando mesmo, né? Gabi aqui mesmo. Muito bom, cara. Matheus, todo mundo falando de Rescript, mas ninguém falando de OK, meu. Pô, Matheus, mas aí você força um pouco, né, cara? Aí é um pouquinho forçado, né, mano? Como é que a gente vai... falar de OK, meu, né, cara? A gente precisa pelo menos de uma utilidade pra Lang, né, Matheus? Me ajuda aí, mano. Megamed, pô, mano, atualizei os binds do Next, versão do React, tudo. Caraca, aí sim! Full rescript em tudo? Porra, muito bom, cara. Irado, irado, irado. Gabi, bora evangelizar, mano. É isso aí. Matheus, tava pensando aqui, é a linguagem que todo mundo copia, mas ninguém coda. Então, cara, mas olha pelo lado bom, né? A gente pode sempre falar que, pô, Rescript, ele foi criado a partir do OKEMEL, né? Aí as pessoas vão perguntar, o que é o OKEMEL? Não se preocupe com o OKEMEL, se preocupa com o Rescript que você vai estar codando em OKEMEL praticamente. Não é isso? Não precisa saber o que é o OKEMEL, você pode só focar no Rescript. Ah, é muito bom, caras. Bom, bora lá então de Pattern Matching Destructuring. Bragamatch, vou fazer o site da minha despedida de solteiro em Rescript pra usar como exemplo pra montar a próxima talk. Boa! Pô, da hora. Muito bom. É, e como no seu canal você fala bastante de open source, né, Braga? Vai ser legal, mano, pra mostrar pra galera. Mostrar uma linguagenzinha diferente lá e fazendo projetinho e mostrar que o Rescript é bem simples, né? E mostrando na prática, né? Eu nem comecei a fazer projeto ainda, né? Eu só tô, por enquanto, lendo a doc, fazendo alguns exemplozinhos bobos aqui. Mas logo eu quero começar. Eu já tenho alguns projetos aí em mente que eu quero fazer. Vou te falar, mano. É super simples, real. É mesmo, cara. E é bem prático, né? Pode crer. Só de você poder reutilizar todo o ecossistema do JavaScript, cara, isso aí já é uma grande mão na roda, né, mano? Isso é muito bom. Da hora demais. Da hora demais. Bom, one of Rescript's best feature is our pattern matching. Pattern matching combines three brilliant features into one. Então, uma das melhores features do Rescript é o pattern matching. O pattern matching, ou casamento de padrões, se dá pra traduzir isso, né? Combina três brilhantes features em uma só. Que é o destructuring, né? A forma de fazer desestruturação. Switch based on shape of data, né? Então fazer utilizar a estrutura do switch baseado no shape dos dados, no formato dos dados. E exhaustiveness check, né? Então checagem exaustiva, para garantir que você testou, você está validando ou fazendo um pattern matching, um casamento de padrões com base em todos os possíveis padrões que aquele dado que você está utilizando, né? Que você está fazendo o pattern matching em cima dele, tem disponível, né? We'll dive into each aspect below, né? Então nós vamos ver todos os aspectos, todos esses três aspectos logo abaixo. Então primeiro, destructuring. Bagamete, eu tava vendo as lives e a doc e tava ficando desesperado porque tava achando absurdo. Aí comecei a codar e vi que era levinho. É, mano, é muito tranquilo, cara. É muito de boa.
Gabi, landing page do seu curso de TS faz em rescripto mais astro. É verdade, cara. Dá pra fazer em rescripto mais astro. Eu só vou precisar de um design. Talvez eu faça até com Tailwind, cara. Olha só a loucura. Mas talvez eu faça até com Tailwind. Como eu sou muito ruim de design, né? Pode ser que eu utilize até o Tailwind pra me ajudar nesse sentido. Ou o Ancestor, né? Stack Cursed. Stack Cursed. Alô, Marcolino. É. O Marcolino vai me obrigar a usar o. Marcolino vai me obrigar a usar o Ancestor, né, mano? Mas eu vou precisar de alguém de design para fazer uma landing page legal, né, mano? Bragamet, outra lang que todo mundo tá falando é Rust. Eu acho absurdo pra aprender também. Mas Tailwind é essência demais? É então, cara. Tailwind CSS, né? Então, mano, eu já. Eu, tipo assim, eu não cheguei a usar em nenhum projeto ainda. Eu quero usar ele pra, até pra. Aquele esquema, né? Você aprender para poder xingar com propriedade, né? Se o negócio for ruim mesmo, vai xingar com propriedade. Mas eu quero utilizar ele para realmente para testar. É bem provável que eu faça mesmo a landing page em. Não sei se eu vou fazer em Rescript, tá? A landing page do curso de TypeScript, porque aí, né? Acho que talvez seria melhor eu fazer em TypeScript, mas meio que tanto faz, né? Na verdade, não faz muita diferença. O que, no que eu vou fazer a landing page, né? Talvez eu faça em Rescript. Vamos ver. Vamos ver. Mas o Astro possivelmente eu vou usar e bem provável que eu vou usar também o Tailwind, tá? Tem uma grande probabilidade, mas vamos ver. Bergamete, exato. Eu xingava antes de saber. Aí usei mesmo e já era. Top. Boa. Bom saber, cara. É, então, eu sei que para algumas coisas faz sentido, para outras eu já entendo que não vai fazer muito sentido, mas vamos testar, né? Matheus, faz em Rescript e usa o GameType. É, mas aí não faz muito sentido, né? Passar compilador duas vezes. A ideia do GameType seria mais se a gente fosse usar TypeScript mesmo, né? Mas entendi teu ponto da zoeira, Matheus. Entendi a sua zoeira. Renato Rebouça, salve, salve, meu jovem. Boas-vindas. Como você está? Boa noite. Você tá bem? Vamos lá para a parte de destructuring, então. Even JavaScript has destructuring, which is opening up a data structure to extract the parts we want and assign variable names to them. Então, até o JavaScript tem a feature de destructuring, né? Que é basicamente abrir uma estrutura de dados e extrair dela as partes que nós queremos e fazer assign de variáveis, de nome de variáveis para essas partes que nós queremos, que nós queremos pegar daquela estrutura de dados, né? Então, imagina aqui que nós temos um exemplo de uma tupla, né? Uma tupla que tem três elementos, uma tupla de três inteiros. E eu quero pegar somente o primeiro valor da tupla, né? E eu vou chamar ele de x. Então, eu posso utilizar o let binding aqui, fazendo o destructuring, utilizando a sintaxe de tupla, só que passando o nome da variável aqui e igual a variável que contém a tupla, né? Então, isso aqui a gente vai fazer um destructuring, vamos abrir, né, vamos abrir a tupla e a gente vai pegar dentro da tupla cada um dos elementos aqui. Então, no caso, eu estou ignorando o segundo e o terceiro elementos, porque como a tupla tem tamanho fixo, no destructuring dela é obrigatório pegar todos os valores. E pegando somente, aqui eu pego somente o primeiro elemento, que seria o elemento x da tupla, que é o valor 10, né? Então, logando o valor de x, aqui ele vai mostrar 10. E o output em JavaScript é basicamente a mesma coisa, né? Seria basicamente criar a variável ali coordinates, que vai ter um array. O x aqui já vai receber o valor 10, né? Então, o compilador do Rescript ele já é inteligente o suficiente para saber que esse valor é estático, então ele está pegando o primeiro valor dessa tupla, então o valor de x vai ser igual a 10. Ele já cria aqui o valor de x como 10 e loga, inclusive, o valor 10, né? Então, ele só faz essas duas coisas aqui porque você pode querer fazer a utilização dessas variáveis no futuro. Então, ele faz essas atribuições e exporta, né? Senão, não precisaria nem fazer essas atribuições aqui, né? Essas alocações em memória que seriam basicamente desnecessárias nesse caso aqui, né? Renato Rebouças, de boa. Boa, mano. Matheus, inclusive, estava vendo os VODs que perdi. Sabia que o arroba send do Rescript é uma referência a OO original? Send messages. Ah, legal, cara. Faz sentido. Faz todo sentido. Gabi, landing page mais Tailwind CSS combina muito. O problema é quando você precisa criar componentes com bastante variações. É, então, a ideia é fazer landing page mesmo, né? A ideia é fazer landing page mesmo. Então, acho que a gente não vai ter esse problema aí fazendo aplicações, utilizando componente ou system, design system, por exemplo, né?
E aí nos projetos que eu quero fazer, eu quero mudar o meu. Eu tenho um app de treino que eu quero reescrever ele. Faz muitos anos que eu escrevi ele. E eu quero reescrever esse app. Quero colocar algumas features a mais. E aí a ideia seria utilizar Rescript mesmo, tá? Talvez eu vou usar Rescript com Next, eu sei que já tem os bindings, então eu quero utilizar Rescript com o Remix, pra gente ver como vai ficar. Acho que pode ser uma combinação interessante, né, para esse app. Que eu vou precisar de back-end nele, então o Remix pode ajudar com isso. A parte do back-end vai ser bem simples. Possivelmente banco de dados eu vou usar Firebase mesmo, ou posso utilizar o Supabase, né? Então é bom que eu até já testo o Supabase para esse tipo de coisa, né? Vamos ver como ele se sai. Então tá, vamos lá. Destructing works with most built-in data structures, né? Então o destructing ele funciona com a maioria das estruturas de dados built-in da linguagem. Então para fazer destructing de records, a gente vai criar o tipo do record, aí a gente cria a variável ali que tem o record. E aí, para fazer o destructuring, é exatamente igual fazer destructuring de objetos em JavaScript, né? Dá para fazer destructuring de variants. Então, se eu tiver uma variável result, que vai ser um tipo result, né? Que ele pode ser uma variante success, que segura uma string. Eu posso criar uma variável ali desse tipo, com o tipo dessa variante, né? Success. E eu posso pegar a variável message, né? Então, eu faço destructuring através do nome da variante e aqui dentro eu passo o nome da variável que vai estar dentro de myResult, né? Então, o myResult ele vai ter esse valor aqui. Vamos fazer os testes aqui? Então, vamos lá. Então, vou criar aqui um chords que vai ser uma tupla com 10, 20 e 30. 10, 20 e 30. E aqui eu vou pegar o primeiro valor de x de chords. Se eu fizer isso aqui ele não vai deixar o. Eu falei isso aqui porque uma tupla com valor só não é inválida, né? E se eu colocar e dizer que eu quero ignorar o segundo valor, aqui o compilador vai dizer que o tipo da minha tupla é uma tupla com três inteiros, mas em algum lugar eu estava tentando utilizar uma tupla com dois valores ali, que seria nesse caso aqui. Então, eu preciso fazer a desestruturação dos três valores nesse caso para ele poder compilar corretamente, né? E aí, se eu der um js.logx aqui, ele vai logar o valor 10, que é o primeiro o valor da tupla, né? Se eu quiser pegar também o x e o y, por exemplo, né? Eu poderia logar o x e o y aqui. Então o x vai ser o valor 10 e o y vai ter o valor 20. E aqui eu ignoro completamente o último. Se eu quiser alocar ele e pegar o valor de z, então eu posso simplesmente chamar de z ou qualquer outro nome e ele vai logar para mim o valor de 30. Oi, eu sou o Gabi. Esse seu app tá no ar? Tá no ar, cara. Acho que é treino.netlify.com. Netlify.app. Só que ele é muito baseado. Você faz o upload de um XLS. Como eu treinava com o Leandro Twin, como eu treinava com o Leandro Twin, ele mandava um XLS, né, para a gente ver os treinos e tal. E aí eu extraí esse XLS, os dados desse XLS, para subir no app, né? Mas a ideia desse novo app é suportar esse upload desse XLS, mas também ter uma forma de você conseguir criar o seu próprio treino dentro do app, tá? Então tem algumas features legais que eu quero colocar ali. Bagamet, Next.js também é full stack, hein? Então, cara, é que eu não gosto muito do Next, tá? Eu não gosto muito do Next. Eu sei que o Next é muito bom, mas eu não gosto muito do Next. E aí eu quero usar uma coisa diferente. Por isso a ideia seria tentar utilizar o Remix. Matheus, compilador tiltou? Então, aqui eu acho que eu sei por quê, cara. É porque eu tinha aberto aqui. E aí quando você sobe o compilador primeiro e abre depois, ele pergunta se você quer buildar. Eu acho que é isso aqui que dá problema. Ele fica aqui, ó. Ele fica como se ele ficasse criando esse arquivo .bsb.lock. Eu acho que é por isso. Eu acho que eu tenho que abrir primeiro aqui o arquivo, dar o start do build, e aí fazer o yarn resdev aqui. Não, ele também dá o problema. Enfim. De vez em quando ele fica zoando com isso aqui, né?
Eu tava tentando encontrar uma forma dele não exibir essa mensagem, né? Mas acho que não tem como, né? Acho que não tem como ele não exibir aquela mensagem ali, né? Aurindo, boa noite, boas-vindas. T3 Stack? Então, cara, eu pensei também na T3 Stack. T3 Stack usa Next, né? Não é? A T3 Stack usa Next e usa o... usa o TRPC, né? É, então, eu não vou precisar de tudo isso, não. E a ideia é não usar TypeScript, né? Então a ideia, possivelmente, nesse projeto eu vou usar Rescript. Então, não vai ter TypeScript, no lugar do Next vai ser o Remix. Não vou precisar do TRPC. Não faz muito sentido usar TRPC. Eu não sei, inclusive, se tem, cara, alguma lib de RPC pra Rescript, né? Talvez dá pra gente fazer bind de alguma lib de JavaScript pra Rescript. Será que daria pra gente fazer os binds da lib de TRPC? Não sei, porque ele usa o Zod, né? Talvez não faça muito sentido. A gente teria que... acho que nesse caso a gente teria que criar uma lib própria de RPC pra Rescript, né? Mas o Prisma possivelmente eu vou usar, tem o Wind talvez. Pode ser que eu use, pode ser que eu use o Ancestor, tem que ver. E o NextAuth possivelmente também eu vou utilizar, né? Mas aí eu utilizaria uma outra coisa para autenticação, né? Bragamet, entendi. Boa. Matheus, acho que nem precisa rodar o compilador pelo Vim. É o mesmo comando que você roda. Então, mas é que, né, não tem opção, né? Não tem opção de tirar, porque pelo que eu tava vendo, cara, o LSP do Rescript, ele utiliza uma versão antiga, né, do compilador, parece. Uma versão antiga. E aí, teria que atualizar pra usar a mesma versão do VS Code, né? Enfim. Eu tava pensando se talvez pelo Mason não daria pra resolver isso aqui, mas... eu tava fazendo uns testes com o Lazy e o Mason, cara, e parece que ele usa o mesmo o Rescript LSP, que eu acho que é a mesma versão que é usado no COC, não sei. Não sei, enfim. Eu preciso vasculhar um pouco mais a fundo os repositórios pra ver, porque eu sei que do VS Code ele tem a opção de você tirar, né? É, no VS Code eu sei que tem. New Capital, boa noite, da Silco. Boa noite, mano. Tudo certo com você? Rescript renderiza como React? Como assim, cara? Rescript renderiza como React? Gabs Next, né? É. Aurinda, exatamente, boa. Matheus, usa a Chad Stack do The Prime Gym? Essa eu não vi, cara. O que é a Chad Stack? The Prime Gym Chad Stack. Vamos ver o que é a Chad Stack. Haskell com Warp, Cobol, Alpine.js, Docker. Entendi. Eu acho melhor... talvez não, né? Talvez seja melhor não, né? Exótico, né? Cobol, Haskell, Alpine.js, Docker. Entendi. É bem exótico mesmo. Me pergunto se isso seria de fato útil em algum momento, né? Bom, destructuring de tupla é isso aqui. Para fazer destructuring ali de um record, né? Então eu posso criar... preciso criar primeiro um tipo student, onde ele vai ter um name, que é uma string, e um age, que é um int, aquele tipo padrão, né? Vou criar uma variável chamada student, que vai ter o tipo student. Então eu coloco um name. John Doe. E o age 28. E aí o tipo de student vai ser literalmente o nosso tipo student aqui, né? Que é o name string e o age int. Então o Rescript ele já consegue detectar. E aí student, né? Student. Matheus, ele queria criar uma stack com o nome de Chad. As stacks foram sugestões do chat, entendi. Ah, tá. O Chad seria de Cobol, Haskell, Alpine.js e Docker. Entendi. Faz sentido. Muri Messias, boa noite, boas-vindas. New Capital, se Rescript renderiza como React por conta do Struct Mode, se tem algo assim em Rescript. Então, cara, o Rescript ele usa... ele não reescreve o React, tá? Ele usa o próprio React. Lorine, obrigado pelo follow, boas-vindas. É Lorine? Ou Lorine E?
Obrigado pelo follow, muito boas-vindas. Lorin E. Que eu tava falando, New Capital, o Rescript, ele não reescreve o React, tá? Ele só usa o próprio React, então os componentes renderizam normal, tá? Tem estado normalmente, então funciona exatamente do mesmo jeito que funcionaria no JavaScript, tá? Lorim, boa noite. Boa noite, boas-vindas. New Capital, certo? Show. Seria a mesma coisa, tá, New Capital? E aí eu posso extrair aqui, por exemplo, name de student. Ele vai logar John Doe pra gente. E eu daria também pra fazer... Eu poderia extrair o name. Será que ele faz igual em JavaScript? Se eu quiser renomear aqui pra other name, por exemplo. É isso aqui mesmo. Eu consigo renomear aqui o valor, né, da variável. Então eu quero fazer o destructuring de um record que tem uma propriedade chamada name. E quero renomear ela para other name. Né, e aí renomeando esse valor eu posso utilizar other name e não mais name. Né? Se eu tentar usar o name, o Rescript vai dar um erro dizendo que o valor de name não foi encontrado. Né? Porque eu criei uma variável chamada other name e não name. É a mesma coisa que no JavaScript, né? Exatamente a mesma coisa que o destructuring no JavaScript de objetos. Só que aqui no Rescript é um record, né? Então, a forma como ele gera o arquivo é um pouquinho diferente, né? Então, ele vai gerar um objeto normal ali. Só que na hora de fazer... Deixa eu ver. Aqui ele coloca tudo estático porque o compilador é esperto o suficiente, né? Para saber que o valor é estático, né? Matheus, o legal é que segue as mesmas regras que o switch. É verdade. Isso é bem bom. Isso ajudou bastante. Matheus, então dá pra fazer let name as user? É mesmo? Assim? Tá, mas... Ah, mas aí o... Beleza, calma aí. Ele extrai o name... E o user, ele pega o valor completo, no caso, do record, né? Entendi. É, isso aqui em alguns casos é bem útil. E aí eu posso renomear aqui para other name. E aí o user, ele vai ser exatamente o student, né? Ele manda... Ele é exatamente a mesma referência do student, né? Braga, Matt, você usa algum Tree Explorer no seu setup do Vim? Uso, cara. Eu tô usando Fern nesse setup aqui. Mas... No próximo setup que eu estou montando, né? Eu tô montando um setup que é o setup do Better Vim, no caso, né? O Better Vim, ele usa o NVim Tree. E aí eu vou usar ele porque eu vou utilizar o Better Vim, né? Então... Eu tô fazendo alguns testes com Lazy e tal, com Lazy e com o Mason, pra gente poder colocar no Better Vim. E o Better Vim, ele usa o NVim Tree, então eu vou passar a usar o NVim Tree, tá? Fern, esse mesmo, Fern. Fern de Fernando. Não sei se é de Fernando, mas é... Fern Vim, aqui ó. Esse cara aqui, ó. Então, eu tava usando esse NVim Tree, mas não tava curtindo muito. Voltei pro Nerd Tree. Entendi. Então, cara, o bom é que tem bastante opção, né? Tem bastante opção. O Fern é bem legal, cara. O Fern, ele é legalzinho, assim. Dá pra fazer bastante coisa nele. Dá pra criar arquivo, deletar, renomear, mover, etc. O NVim Tree, eu acho que tem mais coisas. Não tenho certeza. Acho que dá pra configurar mais o NVim Tree do que o Fern. Mas o Fern, ele é legal, cara. O Fern, ele é bem otimizado, inclusive. Por isso eu me vim? Boa. Foi o que eu senti falta no NVim Tree? Entendi. Essa parte de... Você sentiu falta de otimização? Dele ser otimizado ou de configuração? Porque no NVim Tree você consegue também fazer criar arquivo, mover, deletar, renomear, etc, né?
Mover, renomear? Dá pra fazer no InVentory também. Dá pra fazer tudo isso bem simples, cara. É bem de boa, na verdade, fazer. Tipo, no NerdTree, aperta M, escolhe mover e dá pra criar uma pasta direto. Então, no InVentory também dá, cara. Eu não sei exatamente o atalho, porque eu não uso ele no dia a dia. Não é Tree Seeder, Tree. Deixa eu ver se tem aqui os... Deve ter alguma documentação com os comandos, mas ele faz também, cara. Você consegue configurar aqui os atalhos, inclusive, pra você fazer isso. A API tem o help dele aqui, ó. Aqui o help dele. Ó, que legal, ele mostra os símbolos aqui agora, né? Interessante. Mas, por exemplo, você pode fazer, sei lá. Não sei se ele tem aqui os keymaps, mas aqui, ó. Pra remover, Ctrl O. Ctrl O, Enter, O e Tab. Ah, tá. Aqui ele tá falando pra remove keymaps, né? Mas, enfim, cara, eu sei que ele tem... Eu sei que ele tem como fazer isso do mesmo jeito que o... Do mesmo jeito que o Fern também faz, cara. Ó, tem todas essas opções aqui, né? Create, remove, trash, remove node, rename, rename sub, rename base name, cut, paste. Blogamatic, eu sou preguiçoso mesmo. Ah, entendi. Não, mas de boa, cara. Mas no InVentory, no InVentory também dá pra fazer, tá? No Capital, aperta R, renomeia, aperta X, recorta, aperta C, copia. Aí, ó. Aurino, sou novato, estudo há um ano mais ou menos. Tô pegando uns trampos na minha cidade, algumas aplicações pra facilitar a vida das empresas da minha cidade. Tô utilizando T3 Stack pra tudo. Algum conselho? Quero me tornar sênior e tô utilizando esses trampos pra criar portfólio. É, então, Orindo, a sua migração ali de... Já que você tá começando, né, de iniciante ali, de júnior ou pleno pra sênior, isso aí, cara, vai vir com o tempo, tá? Isso aí você não vai... Você vai se tornar sênior, obviamente, com o tempo e com a criação de projetos, aprendendo como lidar com os problemas do dia a dia. Então você não aprende, você não vira sênior fazendo um curso, entendeu? Você não tem como você aprender a virar sênior. O sênior você... É um estado do momento que você está na sua carreira, sabe? Então você vai se tornando sênior com o tempo, né? Com o tempo você vai se tornando mais experiente. E aí a senioridade, ela chega, tá? Então assim, cara, o conselho é... Siga fazendo o que você está fazendo. Você está no caminho certo, tá? Você está praticando, você está criando coisas. Isso é bem importante, tá? Você está no caminho certo, Orindo. Segue por aí que vai dar boa, mano. Matheus, documentação do TXT, que ano estamos? É, então, mas é porque... Isso aqui é porque você usa o helper, né? Do próprio Vim, né? Você usa um 2.h ou 2.help, NVentry API. E aí ele mostra esse TXT aqui, né? Ah, o Cauê comentou, né? Que é pra acessar direto do Vim. É isso aí. Exatamente, Aurindo. A dica do NewCap tá muito boa também, tá? Entrar no nosso Discord ali, participar de uma comunidade... Se você tiver qualquer dúvida, mandar ali, trocar uma ideia com a galera, isso aí ajuda bastante também o seu desenvolvimento, tá? E, cara, o seu nível, basicamente, ele vai depender muito da empresa que você tá. Tem empresa que você vai entrar como sênior e a necessidade da empresa para um sênior vai ser pouca. E quando você entrar numa outra empresa, aquele mesmo nível de sênior que você precisaria para uma, em outra empresa talvez você vai ser um pleno, entendeu? Então, isso é muito variável dependendo do que a empresa necessita de você, tá? Então, não é que, ah, nossa, você é um sênior, você é sempre sênior pro resto da minha vida. Pode ser que você, em alguma coisa, você volte a ser júnior, você volte a ser pleno. Você tá estudando uma linguagem nova, você tá estudando alguma coisa completamente diferente que você não tá acostumado a fazer. Você tá estudando uma stack nova, você tá estudando uma área completamente nova, né? Você saiu de front-end, foi pra back-end, foi pra DevOps, alguma coisa assim. Você vai voltar a ser um júnior, a ser um pleno nessa área que você não conhece, entendeu? Então a senioridade, ela vem de fato com o tempo, tá?
Matheus, pelo menos um markdownzinho? Então, mas aí o que adiantaria um markdownzinho no... Um markdown no... No Vim, né? Se você não consegue, por exemplo, sei lá, utilizar um título, alguma coisa do tipo. Você não consegue formatar muita coisa, né? Será que resolveria alguma coisa? Gatos e Pudim, boa noite. Tem vaga na Porto Lab? Então, cara, na verdade não existe mais Porto Lab, cara. Não existe mais Porto Lab, não existe mais Porto Cred, tá? Então, não temos vagas. Eu não tenho vaga. Eu estou sem vaga. Inclusive, tá? Eu estou open to work. Não, mentira. Não, verdade. Eu estou open to work, mas não open to work nesse exato momento, né? Eu estou só... No work. Aurindo, tipo, criei um app para minha empresa, neles funcionários fazem check-in, check-out, check-out permitindo apenas se as tarefas estiverem concluídas. Se não deu para concluir, o funcionário pode solicitar adiamento para o administrador. A minha empresa está usando a sério mesmo. Legal, cara, muito bom. Muito bom. E é isso aí, cara, é aprendendo com esse projeto, desenrolando em cima desse projeto que você já fez. É, você vai aprender com os problemas que você vai ter. Você vai ter problema com ele em produção. Você pode ter problema de escala em algum momento e você vai aprender como escalar esse app, sabe? Então, assim, vai ter vários problemas que você vai começar a ver e você vai aprender como resolver esses problemas. E aí, com o tempo, cara, você vai... esses problemas vão ficar simples. Você vai bater o olho e já vai saber como resolver porque você já passou por eles, né? Então, é aí que chega o nível de senioridade. Mas, cara, você tá no caminho certo, tá, Aurindo? Você está no caminho certíssimo, meu jovem. André Gimide, eu tô atrás de uma vaga júnior de Rescript. Olha aí, isso é legal. Tem algumas empresas que estão contratando, mas eu não sei se júnior, tá? Gabi, Porto Labs foi de Americanas? É isso aí. New Captain, da Silk, manda o CV. Vou mandar meu CV pra você, New Captain. Vou mandar lá pra Juntos Somos Mais. Aurindo, valeu, tamo junto, cara. Tamo junto demais, meu jovem. Enfim, Destructuring, né? Destructuring de Record, Destructuring de Variant. Isso aqui é bem legal, né? Então, por exemplo, eu tenho um tipo que ele pode ser um Result. E aí ele vai ser do tipo Success, que segura uma String. Ou ele pode ser um Error, que segura também uma String. E aí eu posso criar uma variável chamada myResult, que vai ser um success. E aí, you did it. E aí eu posso desestruturar esse cara, pegando uma mensagem de myResult. E aí o js.logMessage, ele deu erro. Such fragile pattern not allowed in the top level. Ah, tá, ele não deixa eu fazer isso aqui. É que ele não deixa, né? Ele dá um erro porque isso aqui é muito frágil para você fazer no top level, né? Você deveria utilizar um pattern match, né? Talvez se eu tirar o error, ele não reclame, né? Se eu tirar o error, ele não vai reclamar, porque eu só tenho a variante de success pro result, né? Então, eu posso fazer esse let binding aqui utilizando o message dessa forma. Então, basicamente, eu estou desestruturando o padrão. Como é que eu crio esse tipo, né? Eu utilizo o success e passo o valor dentro, né? Então, utilizo o success, passo o valor dentro. Para desestruturar a mesma coisa, eu passo. Utilizo o success e passo a variável onde seria o local onde iria o valor, né? E aí eu faço destructuring de uma variant. Matheus, no fórum outro dia tinha um cara buscando devs para trabalhar com IA generativa e Rescript. No fórum tem uma board de vagas. Usem o fórum do Rescript, tá precisando dar uma movimentada. Olha aí, galera. Muito bom. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se tem no site do Rescript, deve ter, né? O link do fórum. Eu vou mandar para vocês aqui. Cadê? Docs API. Pô, podia ter aqui, né? Fórum. Ah, community, né? Deve ser aqui. Fórum. Aqui, ó. Então, galera que não usa o fórum do Rescript, por gentileza, se tiverem alguma dúvida de Rescript, podem mandar lá. Deve ter um canal de vagas aqui, ó, jobs. Ó, bastante jobs, hein? Tem bastante jobs até. Então, a galera que tá procurando vaga, ó, só procurar ali na área de jobs.
Interessante. Então é isso aí. Vamos usar o fórum. You can also use destructuring anywhere you'd usually put a binding. Então você também pode usar o destructuring em qualquer lugar onde você colocaria um binding. Então imagina que você tem o type result ali, que é do tipo uma variante de success que segura uma string. E aí você vai criar uma função chamada displayMessage, que espera essa variante result, né? Então você pode fazer o destructuring já dessa variante result aqui nos argumentos, né? Assim como você faria em JavaScript. Então a gente poderia fazer um let display message. É uma função que ela espera aqui um valor do tipo result, seria alguma coisa assim. E aí esse result aqui, ele vai ser, né, ele tem esse tipo, essa variante success. Como a gente tem só uma variante, eu poderia pegar direto aqui o success, pegando a mensagem aqui dentro, né, fazendo esse destructuring e aí usando o js.log para logar a mensagem. Message. Poderia fazer isso aqui, né? E aí utilizaria o display message, passando ali o nosso myResult. E ó, ele mostra a mensagem, message you did it. Que aqui eu passei o myResult, que é um valor que tem a variante, é uma das variantes do result, e aqui ele já faz o destructuring desse valor aqui para a variável m e consigo já fazer a utilização da variável m, né? Mesma coisa que a gente faria em JavaScript se eu estivesse utilizando, por exemplo, uma função que espera um objeto, né? Então, sei lá, function make person, e aí a função ela espera um name, um age, né? E aí aqui eu tenho que colocar a tipagem, que o name é string, o age é um number, não é int. E aí ele vai fazer um console.log name e age, né? Então, poderia fazer o destructuring em JavaScript ou TypeScript exatamente do mesmo jeito que a gente faria lá no Rescript, né? Só que aqui no JavaScript, no TypeScript, nós não temos variantes, né? Então, a gente não consegue fazer um destructuring dessa mesma forma aqui. Newcap, toda silk, aqueles atestados de competência do LinkedIn, vale alguma coisa? Me refiro às badges. Fiz uns hoje e pareceu bem simples. Cara, pra ser sincero, não sei te dizer, cara. Eu não sei te dizer porque eu nunca fiz atestado de competência. E eu não sei se alguma empresa... Talvez alguma empresa use, cara, mas não sei te dizer, tá? Gabo, que pega o inglês? É então, cara, aí que talvez seria uma boa pra começar já a praticar o inglês, né? Porque assim, gente, inglês é muito importante na nossa área. É muito importante. Eu sei que é difícil, é complicado você aprender uma nova língua, mas é basicamente a mesma coisa de você aprender uma nova linguagem de programação, né? Você pode estudar, praticar junto ali com o estudo da linguagem que você está fazendo, tá? Então, estudem inglês, gente. Estudem inglês. Ah, não tenho dinheiro para fazer um curso. Duolingo. Cara, Duolingo. Todo dia Duolingo vai te ajudar a... Vai te ajudar a estudar inglês. Você tem acesso à internet? É o que precisa, né? Utiliza o Duolingo, coloca todo o seu ambiente em inglês. Já falei aqui várias vezes, né? Coloca todo o seu ambiente em inglês. Celular, sistema operacional, softwares que você usa. Coloca tudo em inglês. Assista coisas em inglês. Ouça podcasts em inglês. Você pode assistir séries em inglês, por exemplo, e deixar a legenda em português, mas tenta prestar atenção no que as pessoas estão falando em inglês, ao mesmo tempo que você lê a tradução em português, para você conseguir pegar umas palavras ou outras, algumas frases ali você vai conseguir captar. Você pode usar o youglish.com, né? youglish.com, que é um tipo um YouTube de inglês, onde você pode procurar uma palavra e você pode ver a pronúncia dessa palavra em várias línguas aqui, né? Principalmente em inglês. Então, inglês dos Estados Unidos, inglês de acento americano, no caso, né? O acento que seria o sotaque, né? Sotaque americano, o sotaque inglês do Reino Unido, sotaque da Áustria. Então você pode procurar por qualquer palavra aqui se você queira ver o sotaque, por exemplo, awesome, né? Ah, como é a pronúncia de awesome. E aí aqui você vai encontrar alguns vídeos que falam isso. Viu? Awesome. Então você consegue ver outras pessoas falando, né? We are essentially trying to build a more awesome government for the people. Então você consegue ver
Você pode escolher aqui por... It was awesome. Né? Então você consegue pegar pronúncias aqui também de, com sotaques, né? De outros lugares. Isso é bem legal também para você conseguir entender as palavras em línguas diferentes quando você estiver ouvindo um podcast ou assistindo alguma coisa, né? Então, gente, estudem inglês, tá? Estudem inglês. Não deixem de estudar inglês. Estudem junto com a sua linguagem de programação favorita que você está estudando. Adiciona aí uma horinha todo dia, mas faça diariamente, tá? Estudem todo dia e mude todo o seu ambiente para inglês. Isso vai facilitar muito o seu dia a dia. Muito. Ah, Matheus da Silva, se for uma variant tipo I-string, B-string, dá para fazer no top level. Interessante, hein? Ah, tá. Se o tipo ali for o mesmo, né? Entendi. Então, se eu tiver isso aqui, onde ele é um error de string, eu poderia fazer o destructuring assim. E aí, Matheus? Ah, tem que ser o mesmo nome, né? Aí, agora deu. Foi type. Foi mal. Falha minha. Só precisa ter o mesmo nome e tem que ter também o mesmo tipo, né? É, entendi. Mas não sei se faz muito sentido fazer isso aqui, né? Fica meio verboso, né? Talvez seria melhor fazer um switch mesmo. Tipo, criar um let myResult. Não. Um let message que faz um switch por myResult. E aí, se ele for um success, retorna o message. Dá pra fazer assim, né? Posso fazer isso aqui e error. Dá pra fazer isso aqui, né? E aí o message ele vai ser uma string, né? Aí eu posso fazer isso aqui no lugar, né? Eu acho que isso aqui fica mais claro, né? Que aí eu posso deixar mais vertical o destructuring, né? Por causa do switch. Talvez. Funciona igual no parâmetro da função? Saquei. Let f true ou false. Entendi. Interessante, cara. Interessante. For a record, you can rename the field while destructuring. Tá, o rename é que eu tinha mostrado antes, com dois pontos. You can, in theory, destructure array and list at the top level too. Né? Então você pode, em teoria, desestruturar arrays e listas também no top level. Lembrando que arrays e listas, eles não têm tamanho fixo, o tamanho é variável. Né? Então, não seria o ideal você fazer esse tipo de coisa. Né? Um vai ser feito o assigned para o variável item 1, o 2 vai ser o assigned para o item 2, e o terceiro o valor que vai ser ignorado. Então aqui vamos ver como é que ficaria isso para arrays. Então se eu tivesse aqui, por exemplo, myArray 1, 2 e 3, eu poderia fazer x, um y aqui, pegar de myArray. Eu posso pegar só 2, eu acho, né? Não? Such fragile pattern not allowed in the top level, tá. Ele não deixa fazer isso aqui. Mas beleza, só porque o padrão aqui, o pattern é muito frágil. E como o array ele é, digamos assim, ele tem o tamanho dinâmico, né? Se eu fizer esse pattern matching dessa forma aqui, o RayScript pode, ele reclama porque isso aqui pode causar um bug, né? O meu array ele pode ser vazio. E aí o valor de x ele vai ser undefined, né? Mas se eu fizer isso aqui, ele deixa, né? Vai entender. Isso aqui não é frágil? Isso aqui é frágil, ó. Tive um erro, mas ele deixa eu fazer, né? Porque eu não tenho índice 10, ele dá um erro aqui em runtime. Mas ele não dá um erro aqui em compile time, né? Porque ele disse que não tá sendo usado do chords. Tá, deixa eu apagar isso aqui.
Pronto. Então isso aqui ele deixa passar, mas o Destructor ele não deixa. Aí tem que dar um Open Belt, né? Então. Isso aqui poderia ser padrão já, né? Dele não permitir... Dele não permitir fazer isso aqui, né? Que aí o X, ele vai ser um... Por que que ele entendeu que o X é uma função? Ah, agora ele entendeu que é o int, tá. Eu não tinha salvado ainda, né? Então ele entendeu que aqui é um int. Só que como esse valor ele pode não existir, se eu colocar 10 aqui, ele não vai ser um int, né? Como ele não vai ser um int, aí eu tenho que usar o open belt. Só belt.array, é isso? Ou só belt? É só belt. E aí o X ele vai dizer que ele é um optional. Então aqui no caso, aqui ele vai logar o... Ele mostra undefined, né? Porque o X ele é um valor optional. Aí eu teria que fazer um switch no X para verificar se ele é um sum de alguma coisa, js.log. E aí aqui, valor de x, passando x. Se ele for um none, x é undefined, né? E aí você não tem o problema de cair com o undefined, né? Você consegue tratar o se ele for um undefined. Se ele não for undefined, se ele tiver um valor, aí ele mostra o valor de x é 1 aqui. Então, fazendo o open belt, ele deixa mais seguro aqui o array, porque ele faz sempre o valor desestruturado que retorna um option. Inclusive, eu posso utilizar a desestruturação? Aí ele deixa, né? Ou não deixa? Tá, por que que ele disse que eu... Por que que ele não deixa eu fazer isso aqui? Poderia deixar eu fazer isso aqui, né? Só que ele fala que eu esqueci de manipular um possível caso aqui. This pattern matches values of type option, but a pattern was expected which makes values of type int. Ah, então aqui eu teria que fazer o esquema de... Ele pode ser um sum de x ou um none, mas aí como é que eu... Não daria pra fazer isso aqui então, né? Então, nesse caso, eu não conseguiria fazer um pattern matching, certo? Com a nova std libcore, eu acho que vai ser. Ah, é boa, aí sim. Só o belt mesmo, né? Show. T. Felipe Ribeiro. Uma pessoa especialista em somente front-end com conhecimento em UX, performance, etc. Tem oportunidade de mercado? Tem bastante, cara. Muita, Felipe. Só estudei sobre back-end e fiz alguns projetos pessoais, mas gostei mais de front. Já sou júnior há 6 meses. Com certeza, cara. Com certeza tem uma oportunidade. Uma dica, já que você gosta de front-end, UX e tal, e você está se definindo como júnior, a primeira dica que eu te daria é parar de se definir como júnior e tentar chegar por conta própria no nível pleno, tá? Tentar chegar por si só no nível pleno e aplicar para vagas de pleno. Ignorar vagas de júnior. Procure aplicar para vagas de pleno. Por quê? Porque é muito mais difícil você encontrar uma vaga de júnior. É muito mais fácil você encontrar vaga para pleno. Como é que você sobe de nível por conta própria, né? O que é um júnior, o que é um pleno nos olhos do mercado, de maneira geral, né? A pessoa júnior é uma pessoa que precisa de ajuda, uma pessoa de nível pleno, uma pessoa que consegue se virar sozinho. Ainda que tenha dificuldades, pode precisar de ajuda de alguém, obviamente, vai pedir ajuda e tal, mas é uma pessoa que precisa de menos ajuda do que um júnior. É uma pessoa que talvez já consegue se virar um pouco mais sozinho. Então, quando você constrói coisas por conta própria, cria projetos, enquanto você estuda, né, você está desenvolvendo coisas, você está colocando a mão na massa, você está aprendendo coisas novas, você está aprendendo como resolver problemas do dia a dia ali dentro de um projeto, que ainda que não seja um projeto de empresa, mas um projeto qualquer que você esteja fazendo por conta própria, você está passando por problemas, por dificuldades que você vai ter que ir atrás, pesquisar, entender como resolver aquele problema, saca? Então, você está subindo o seu nível de forma manual, digamos assim, né? Você tá meio que
meio que hackeando o jogo, né? E você tá deixando de ser júnior e entrando num nível de pleno para você conseguir buscar vagas de nível pleno. E aí você, cara, pode parar de buscar vaga de júnior, começa a buscar vaga de pleno, que eu acho que vai ser muito mais fácil de você conseguir uma vaga. Porque para muita empresa, cara, às vezes o seu nível hoje, dependendo do que você já consegue fazer, às vezes você se diz como júnior, mas para a empresa você já tá no nível pleno para ela, entendeu? Então, assim, tire essa palavra júnior ou pleno do seu vocabulário e tente estudar e fazer coisas até você conseguir se virar sozinho para fazer alguma coisa. Você já consegue se virar para criar um app front-end do começo ao fim? Você consegue criar um app do começo até fazer o deploy dele em produção, utilizando um Versal, um Netlify ou qualquer ferramenta desse sentido? Você já tá pronto para procurar a vaga de pleno, tá? Então, é isso. Citadinho, boa noite, boas-vindas. Felipe Ribeiro. Aqui no trabalho eu me viro sozinho. Também estou trabalhando em um projeto pessoal, um sistema de finanças pessoais. Show. Sim, consigo? Ah, então. Se você consegue, meu jovem, então... É isso aí, mano. Tira o júnior do seu vocabulário. Tira o júnior do seu LinkedIn, se você colocou o júnior lá. E deixa lá como desenvolvedor web ou alguma coisa assim. Desenvolvedor front-end, né? Alguma coisa do tipo. Porque é assim que as pessoas vão te procurar. Elas não vão te procurar desenvolvedor web júnior, desenvolvedor web pleno. Elas vão procurar se você é um desenvolvedor web, de maneira geral, né? Então, tire o júnior do seu vocabulário e busque o nível pleno, principalmente vagas de pleno, se você está começando, tá? Valeu pelas dicas, tamo junto. Citadinha, hoje que vamos aprender VLANG? É hoje, cara. VLANG chamada Rescript. Vai ser o type V igual a Rescript, ó. É isso aí, ó. Gabi, já sou pleno e nem sabia. Front-end do projeto atual, eu construí sozinho e mal peço ajuda. É isso aí, cara. É isso aí mesmo, Gabi. Você já tem, com certeza, o nível pleno pra muita empresa. Pra muita empresa. Citadinho, se eu faço um app back-end do início ao fim com deploy usando Docker, AWS até amanhã, eu já sou pleno? Possivelmente. Se você entende o processo todo... É que assim, ó, não é uma coisa que você vai dizer, ah, eu sou pleno ou sou júnior. Você está pleno, você está júnior nesse momento, né? Você está sênior. É um estado do seu momento. Então, quem vai dizer se você tem esse nível é a empresa que precisa de alguém com o nível de conhecimento que talvez você tenha. Se você tem o nível de conhecimento que a empresa precisa, então, e a empresa precisa de alguém pleno, então o seu estado atual para aquela empresa vai ser pleno ou superior, né? Dependendo do seu nível. Entendeu? Então, assim, não existe um, ah, eu sou pleno, ou sou júnior, ou sou sênior, entendeu? É um momento que você vai estar. Mitoa, obrigado pelo follow, boas-vindas. Entendi, interessante, boa. New Capital, Sede Junior Martins? Não, mano, mas o Junior vai ser um eterno Junior. Ele vai ser um Senior Junior. Ele é o Junior Senior. Junior pleno. Cara, meu estudo faz uns 2 anos, mas não trampo porque não tem nem 18 ainda. Entendi. Então, cara, você tem uma grande chance de você já entrar no mercado. Não sei se você já... Você falou que não trampa, né? Você tem muita chance de conseguir sua primeira vaga como pleno facilmente, tá? Se você já consegue fazer isso que você comentou e sozinho, por conta própria, você vai conseguir vaga muito fácil, tá? Muito fácil mesmo, muito fácil mesmo. Sua primeira vaga possivelmente vai ser bem fácil de achar. Mas assim, não procure vaga de júnior, que senão vai ser mais difícil. Procure vaga de pleno. Felipe Ribeiro, posso ser pleno onde estou, mas sou estagiário no Facebook, por exemplo. Depende da empresa, né? Exatamente, exatamente. Depende do que a empresa precisa, do nível que a empresa precisa e do nível de conhecimento que você tem baseado no nível que a empresa precisa. Citadinho, tem que ler a doc, né? Mas consigo sem pedir ajuda. Não, perfeito. Cara, todo mundo lê doc. Documentação serve pra isso. Ninguém sabe tudo de tudo. Tem muita coisa que você para de usar, você deixa de usar, você esquece. Cara, faz um tempinho que eu não codo em Rust. Então, muita coisa eu já esqueci de Rust. Muita coisa eu já esqueci. Mas se eu dar uma lida na doc de volta, eu vou relembrar, né? Então, cara, documentação é pra isso mesmo. E independente se você precisa pedir ajuda de outra pessoa também, tá? Às vezes você tem um nível pleno, um nível mais sênior, mas você
Às vezes você precisa pedir ajuda de uma outra pessoa para ter, sei lá, um segundo olhar. Às vezes tem alguma coisa que você está se batendo que para você deveria estar funcionando e não tá. Então, às vezes alguma lógica que você realmente nunca fez na sua vida, né? Alguma coisa ali que você nunca fez na sua vida pode ser complexo, pode ser diferente para você pensar numa forma lógica de resolver aquilo. Então você pode precisar de ajuda de uma outra pessoa, entendeu? Então, não é um problema, tá? Não é isso que vai definir também se você, ah, eu peço ajuda, eu sou júnior? Não. Não é isso, tá? Matheus, viu o código da Core aqui? Não tem essa parada de retornar option no acesso do array? Acho que vou mandar uma PR sem compromisso. Boa! É legal, hein? Isso é interessante. Citadinho, mas eu percebo minha evolução quando leio doc e entendo. Antes eu li e não entendi nada. Exatamente isso, cara. Esse é um ponto que você consegue perceber a sua evolução, né? Às vezes você lê uma doc e não entende nada, mas também, isso aí também é variável, né? Às vezes pode acontecer de você ler uma doc, sei lá. Nunca viu back-end na vida, só estudou linguagens alto nível, tipo, sei lá, JavaScript, PHP, e vai ler a documentação do Rust para tentar aprender, vai se bater bastante, né? Então vai ser mais complexo. Então é tudo muito variável, né? Agora consigo desenrolar com a doc suave? Ou só com output de erro? Boa! Muito bom, cara. É isso aí. Você já tá no nível muito bom, Citadinho. Você tá no nível muito bom, meu jovem. Tá, a lista é a mesma coisa, né? Então a lista ela tem tamanho fixo. Em JavaScript, inclusive, você pode desestruturar array, né? Então você pode ter, por exemplo, um myArray, um array de 1, 2 e 3. E aí o TypeScript ele já entende que isso aqui ele é um array de number, né? Ele entende que é um array de number. E aí você pode fazer o destructuring, né? Isso aqui o TypeScript deixa você fazer, ele entende que o x é um number, independente do índice que você está pegando aqui, né? Então, se eu pegar, por exemplo, digamos que eu quero ignorar vários valores, é só fazer isso aqui e chamar de x esse último valor, né? Como ele é um array de number, a numeração é dinâmica, aqui ele vai deixar também eu pegar. Então, é o mesmo comportamento que o RayScript tem sem fazer o open belt, né? Que também é um problema, porque se eu der um console.log em x aqui, ele vai dizer que x é undefined, né? Ele vai dar um log e ele dizer que x é undefined porque ele tentou acessar o índice 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 de um array que tem índice até o 2 só, né? Então 0, 1 e 2. E aí isso aqui vai dar ruim, ele vai retornar undefined e não um number como você esperaria, né? Então se eu utilizar um método de number aqui, por exemplo, toFixed, ó, eu dei Ctrl N para ele aceitar, né? Se eu der um toFixed aqui, eu vou ter um erro em runtime, né? Ó. Então aqui eu tenho um erro em runtime porque o TypeScript ele me permite fazer esse tipo de coisa sem ter nenhuma garantia que isso aqui é um undefined porque é um array de number, né? É um array dinâmico. Então, por algum motivo ele deixa você fazer isso aqui e por algum motivo o RayScript também deixa, não sei por quê, tá? Não sei por quê. Citadinho, já posso aplicar para empacotador no mercado do Zeca, então? Pode, pô. Empacotador sênior, é tipo isso. Empacota de olho fechado. Muito bom. Então, é aí que tá. Será que você tem senioridade suficiente que o mercado precisa para você ser empacotador? Né? No mercado ali você pode ser um júnior empacotando. Empacotador júnior, né? Enfim, é uma boa pergunta, né? Por que o RayScript deixa você fazer isso? Por que o TypeScript deixa você fazer isso, né? Ele deveria pegar o valor aqui como number ou undefined, né? Por mais que ele seja um array de number, ele infira como um array de number, ele deveria sempre dizer que ele pode ser number ou undefined, né? Se eu pegar um índice diferente aqui. Ou pelo menos inferir aqui o valor. Se eu tentar criar pelo menos a variável aqui, eu não sei se tem como o TypeScript fazer isso, né? Mas isso aqui deveria ser um number ou undefined. E aí, se eu fizesse um map pelo myArray, por exemplo, ponto .map, né? E aqui eu tivesse o x, então aqui o x é sempre number, né? Por quê? Porque eu estou fazendo um map, então estou iterando por todos os itens do array. O map ele vai iterar por todos os itens do array, não vai iterar por nenhum a mais, nenhum a menos. Então eu sei que o x aqui é sempre number. Só que aqui ele poderia inferir como number undefined, né? Isso aqui é uma coisa que poderia ser interessante
de mexer no TypeScript, né? Enfim, só uma ideia. But the array example is highly disrecommended. Use tuple instead. Nando3020, obrigado pelos 5 meses, mano. Obrigado pelo resub com Prime. Tamo junto, meu querido. Muito obrigado pelo seu suporte. Tá, então o exemplo acima ele é altamente desrecomendado, né? O ideal é que você use uma tupla ao invés de um array. And the list example will error on you. Então o exemplo da lista vai dar um erro. Se eu tentar fazer um head e tail de uma lista assim. Vamos ver. Se eu criar um let myList passando 1, 2 e 3 e aí tentar fazer um list pegando o valor de x de myList. Lembrei que tem o Prime. Lembrei que tem o Prime, Citadinho. Obrigado demais pelo suporte, mano. Obrigado demais pelos 2 meses, Citadinho. Tamo junto, meu querido. Muito obrigado pelo suporte, meu jovem. Obrigado demais, gente. Vocês são feras. Então aqui, se eu fizer isso, o ReScript dá um erro, dizendo que aqui eu teria que fazer um head e tail, né? Ele vai dar o erro de such fragile pattern not allowed in the top level. Então o ideal seria fazer isso aqui dentro de um switch, né? Dentro de um switch, para ele fazer o pattern matching, né? They're only there for completeness sake. As you see below, the proper way of using the structure in array and list is using switch. Então, eles só estão ali por questão de complemento, né? Como você pode ver abaixo, a forma correta de usar o destructuring de um array de listas é usando o switch. Então, o próximo tópico aqui, switch based on shape of data. Então, vamos fazer um switch baseado no shape dos dados. While the destructuring aspect of pattern matching is nice, it doesn't really change the way you think about structuring your code. Então, enquanto o aspecto de desestruturar um pattern matching é legal, isso não necessariamente muda a forma como você pensa sobre a estrutura do seu código. One paradigm-changing way of thinking about your code is to execute some code based on the shape of the data. Né? Então, uma mudança de paradigma, um paradigma que pode mudar a forma de você pensar sobre como o seu código executa, é escrever um código com base no shape dos dados. Né? Então, aqui tem um exemplo, né? De considerar a seguinte variante. Então, imagina que você tem a variante payload e ela pode ter 3 possíveis valores ali. Bad result, né? Então o seu payload ele pode ser um resultado bad result, que vai segurar um valor inteiro, possivelmente um código desse bad result. Um good result, que é para dizer que seu payload está ok, né? Então se ele estiver ok, o resultado vai ser uma string, e pode ter no result, né? Não vai ter nenhum resultado, então não segura nada. Gabi, desestruturar um array assim é meio raro no dia a dia, pois um array pode ter um tamanho grande. Faz mais sentido desestruturar uma tupla que tem tamanho fixo, e talvez realmente não undefined. Faz sentido, Gabi. Você tem um ponto, meu jovem. Você tem um ponto. Até porque no TypeScript também seria a mesma ideia, né? Você não faria um destructuring de um array. Isso aqui seria uma tupla que a gente tiparia assim, né? Number, number e number. E aí sim o TypeScript reclamaria dizendo que o x aqui no caso, né? Dizendo que o x aqui é... Eu estou tentando pegar um elemento do índice 9, mas na verdade o elemento que eu estou tentando desestruturar só tem um length do tamanho 3. Então, aqui o TypeScript daí. Faz sentido, Gabi. Muito bem pontuado. Aí a tipagem do meu array aqui no TypeScript, ele vai ser uma tipagem de tupla e não de array, né? Aí eu tenho que escrever o tipo de forma manual, porque eu não tenho uma sintaxe específica de tupla em JavaScript, né? Possivelmente a gente vai ter no futuro. Tem uma especificação, talvez, né? Não sei se vai ter. Mas tem uma especificação para a gente fazer isso aqui, colocar uma hashtag na frente. E aí nós teremos uma tupla, que é basicamente um array de tamanho fixo. Né? É um array que tem tamanho fixo. Muito bom, Gabi. Faz todo sentido o que você falou, tá? Todo sentido, mano. Porque normalmente um array, como você não sabe o tamanho, você vai iterar por ele, né? E se você sabe o tamanho, você usa uma tupla. Muito bom.
We'd like to handle each of the three cases differently. Tá, então deixa eu já criar aqui. Pra gente ter como exemplo. O tipo payload. Que ele pode ser um bad result segurando um int. Ele pode ser um good result segurando uma string. Ou ele pode ser no result, né? Ele pode ser um valor que não tem resultado. Então nós queremos manipular os três casos de forma diferente, né? Se eu tiver um bad request, eu vou fazer alguma coisa. Eu vou mostrar para o usuário uma mensagem que deu um bad request. E vou logar essa informação aqui, esse valor inteiro aqui, para eu saber o tipo de erro que aconteceu, por exemplo, no meu servidor. Então eu vou logar em algum lugar onde eu consiga ver depois. Se eu tiver um good result com uma string, então significa que esse é o fluxo feliz. É o que o usuário de fato espera da nossa aplicação. Então eu vou mostrar um resultado com sucesso. E se eu não tiver resultado também, né? Seria basicamente a mesma coisa de cima, só que ele veio com sucesso, mas ele veio sem resultado nenhum, né? Não veio dados, então eu vou mostrar um blank slate ou alguma coisa do tipo, né? Então nós queremos manipular esses três casos de forma diferente. For example, print a success message if the value is good result, do something else when the value is no result, etc. Né? Então, por exemplo, nós podemos printar uma mensagem de sucesso se o valor for good result, né? Se o valor for um resultado com sucesso, ou fazer qualquer outra coisa se o valor for um no result. In other languages, you'd end up with a series of if-elses that are hard to read and error-prone. Né? Então, em outras linguagens, você acaba fazendo uma série de if-else no seu código que são muito mais difíceis de ler e são muito mais fáceis de... são muito mais propícios a erro, né? In his script, you can instead use the supercharged switch pattern matching. You can instead use the supercharged switch pattern matching facility to destructure the value while calling the right code based on what you destructured. Né? Então, no rescript, você pode, ao invés de utilizar um monte de if-else, utilizar o switch, né? Que, para fazer pattern matching, o que vai facilitar a desestruturação dos valores enquanto você chama o código correto com base no valor desestruturado, né? Então, pensa no seguinte, você tem um dado ali que recebeu um dado que vai ser um good result, né? Então, tem o meu data, que é um good result. E aqui eu vou ter o product shipped. Então, o produto ele foi enviado. E aí eu vou fazer, imagina que esse dado ele poderia ser qualquer uma das três variantes, né? Ele é do tipo payload aqui, ó. Então, se você salva... ele vê que o data é do tipo payload. Ele poderia ser um good result, poderia ser um no result, poderia ser um bad result. Então, o rescript infere para você que esse data é do tipo payload. É a mesma coisa que fazer isso aqui, né? É a mesma coisa que fazer isso aqui, mas não precisa tipar porque o rescript infere para a gente, né? Inferiu que é o payload, e aí eu vou fazer um pattern matching em cima desse data. Né? Então, o data ele pode ser o quê? Um bad result, que segura um valor inteiro. E aqui eu vou fazer alguma coisa. Ele pode ser um good result, que segura um result ali, que vai ser uma string. Né? E se eu só colocar esses dois valores aqui, a gente já vê que tem dois erros. Né? Ele vai receber um warning aqui, dizer que o value não foi usado. Posso usar ele aqui. Ele vai dar um segundo erro, um segundo warning aqui, dizendo que eu esqueci de manipular um possível caso aqui, que é o no result, né? Então, isso aqui que é o exhaustive checkness. Então, aqui eu preciso manipular o no result para dizer que não temos resultados. Então, aqui você mostra um blank slate para o usuário dizendo que não tem resultado, né? Alguma coisa nesse sentido. Então, aqui ele só está fazendo, né? Se tiver um good result, ele mostra um js.log success e a mensagem. Se tiver um bad result com o error code, ele mostra essa mensagem aqui. Vou fazer igual tá aqui, né? Então aqui ele vai fazer um success passando o result. Então, concatenação de string, utilizando sempre dois sinais de mais. Se ele tiver um bad result, aqui vai ter um error code. E aí a gente pode mostrar uma mensagem, né? Something went wrong. E aí eu preciso
transformar isso aqui em string, né? Então ele usa aqui o js int.toString para eu poder concatenar, passando o error code. Então ele vai transformar o valor inteiro para uma string. Então se for um bad result, e se for um no result, ele vai mostrar só um bar. Então não tem resultado, né? Então aqui ele mostra o success, product shipped. Se ele fosse let data, se ele fosse um bad result com o erro 1001, ele mostraria something went wrong, the error code is 1001. E ele poderia ser um no result, né? Se ele fosse no result, ele só mostraria um bar ali, né? Então a gente consegue, com base em qualquer um dos valores do data, fazer um pattern matching, separar e isolar completamente cada uma das coisas. Isso aqui poderia ser chamada de função, né? Não precisaria ter isso aqui, o código direto dentro do pattern matching, né? Eu poderia fazer uma chamada de função que vai ter cada uma dessas coisas, né? Então poderia ter um bad result que espera o error code, por exemplo, e ele mostra esse log, né? E aí aqui eu chamaria o bad result passando o error code. Aqui no goodResult, mesma coisa, né? Poderia ter uma função, goodResult e etc, né? Aqui eu só tenho que subir a função, porque ele não faz hoisting. Então aqui eu tenho uma função badResult e aqui eu só chamo a função badResult. Então o código fica muito mais organizado e muito mais fácil de ler, né? Aqui você sabe exatamente todas as possibilidades que você está tratando do switch, né? Você pode tratar, inclusive, por coisas específicas, né? Você pode tratar se o badResult, ele vai ser o erro 404, né? E aí você pode mostrar um js.log not found, né? Então se o valor for um bad result, ele vai mostrar o something went wrong, que o código é 1001. Mas se o código for 404, ele mostra not found, né? Então fica muito mais fácil de você tratar as coisas dessa forma, né? Ao invés de você meter um monte de if else no seu código. Fora que com um monte de if else, você não tem a checagem exaustiva, né? Tanto que se eu tirar aqui o error code, ó, o rescript vai dar um erro dizendo, ó, você, deixa eu comentar aqui, você manipulou aqui o caso de erro para o 404, mas você não manipulou o caso para o 0, por exemplo. E aí depois que eu manipular o 0, você não manipulou o bad result para o 1, o bad result para o 2. Então você vai ter que manipular para todos os inteiros. Então para manipular para qualquer outro inteiro que não seja 404, você pode usar uma variável. Aí o rescript para de reclamar, porque aqui ele consegue garantir que você manipulou todos os possíveis valores nesse pattern matching, né? E isso é, meu, essa feature é muito legal, cara. Se isso aqui tivesse no JavaScript, né? Isso aqui faz uma falta. E ainda que tenha pattern matching no JavaScript, dificilmente você vai ter exhaustive checkness, né? Porque é difícil você fazer isso sem um sistema de tipagem estática, né? Como é que você faz checagem exaustiva se a sua tipagem ela pode ser dinâmica, por exemplo? Então isso, eu acho que isso pode ser complexo de fazer, né? In this case, message will have the value success, product shipped. Suddenly, if your if else's that massively checks some structure of the value got turned into a clean, compiler verified linear list of code to execute based on exactly the shape of the value. Né? Então, nesse caso, a mensagem vai retornar success product shipped. E aqui, felizmente, né, os seus if else's que eles basicamente tentariam fazer de forma bem porca ali, a verificação da estrutura do valor se torna em um código muito mais limpo, verificado pelo compilador, né? Então garantido pelo compilador que ele funciona, com uma lista linear de código que vai executar baseado no shape exato do valor que você espera. Então é muito mais fácil de ler, é garantido que é seguro, né? O compilador garante essa segurança. Isso é bem legal, né? E aí tem complex examples, então exemplos mais complexos, né? Here's a real world scenario that be a headache to code in other languages, given this data structure, né? Então, aqui tem um código do mundo real, um cenário do mundo real, que seria uma dor de cabeça para codar em outras linguagens, né? Então pensa nessa estrutura de dados aqui, onde você tem um tipo status, que ele pode ser algumas variantes, né? Ele pode ser vacations, recebendo um tipo int, um sabbatical, recebendo um int, um sick e um present. Então você tem alguns status aqui de viagem, né? Você está viajando a férias?
Você tá tirando um ano sabático? Você tá doente? Você tá... não sei. O present seria o tempo presente, talvez? E aí você tem um type chamado report card, que vai ser um record. Ele tem uma propriedade passing, que é um valor booleano, e um DPA, que é um float. E aí você cria ali tem um tipo person. O tipo person ele pode ser do tipo teacher ou do tipo student, né? Então, o tipo teacher, a variante teacher, ela segura um record que ele pode ter um name do tipo string e um age do tipo int. E o student pode ter um name do tipo string, um status do tipo status, que é um desses três status aqui. Ah, tá. Se ele está presente na sala de aula, no caso, né? Então, se ele está de férias, quanto tempo ele está de férias? Se ele está tirando um ano sabático, quantos anos sabáticos ele vai tirar? Ou quanto tempo sabático ele vai tirar? Se ele está doente ou se ele está presente na sala de aula, né? Então, tem o status do aluno e tem o report card do aluno, que é se ele passou ou esse GPA aqui deve ser a nota dele, possivelmente, né? Imagine this requirement, né? Então, imagina esse requerimento na sua aplicação. Informally greet a person who's a teacher and if his name is Mary or Joe, né? Então, um dos requerimentos é você informar se uma pessoa ela é um professor e o seu nome é Mary ou Joe. Rigotti, obrigado pelo follow, boas-vindas. Boa noite, boas-vindas. Gabi, para fazer algo parecido com isso, usaríamos Tagged Union Type, né, no TS. Sim, cara, possivelmente usaríamos Tagged Union Type. Seria a única forma. New Cap, tô no sabático. É tipo a forma de Basca. Você sabe o que é, mas nunca viu, nem sabe se um dia vai ter. É tipo isso, New Capitão. Um outro requerimento. Greet other teachers formally, né? Então, você vai, no caso, dar uma mensagem de hello ali, por exemplo, né? Uma mensagem de olá para uma pessoa, se ela for um professor e se o nome dela for Mary ou Joe. Se for qualquer outro tipo de professor, então, você vai dar uma mensagem formal. If the person a student, congratulate him or her score if they pass the semester. Então, se a pessoa é um estudante, congratulate essa pessoa, né? Você vai congratular essa pessoa se o score dessa pessoa, se essa pessoa passou no semestre. If the student has a GPA of 0 and is on vacations or sabbatical, display a different message. Então, se o estudante ele tiver um GPA ele de 0, né? Uma nota... Não sei o que seria o GPA. Seria talvez uma nota de alguma coisa. Não sei o que significa GPA. Ou se ela estiver em férias ou tirando um ano sabático, mostra uma mensagem diferente. E um catch all message for student, né? Então vai ter uma mensagem para qualquer... uma mensagem padrão para qualquer estudante, né? Além desses casos aqui. Rescript can do this easily, né? Então como é que eu faria isso em Rescript? A gente pode criar uma pessoa ali, que ela vai ser um teacher, que o nome dela é Jane e tem idade de 35. E aí nós vamos fazer o pattern matching para garantir esses valores, né? Então, primeiro, se ele for um teacher, né? Então, se ele é do tipo teacher e o nome é Mary ou Joe, né? Então, aqui ele já faz o Mary ou Joe. Ele manda uma mensagem. Hey, still going to the party on Saturday? Se ele for um teacher, qualquer outro teacher, então ele mostra essa mensagem aqui, né? Então, isso aqui ele vai casar com qualquer name que não seja Mary ou Joe, porque ele está depois desse pattern de Mary ou Joe, né? Então, ele vai mostrar só um hello name. Se ele for um student, né, então se o person 1 for um student, esse student ele vai ter um name, né, então vou congratular a pessoa pelo nome, e o report card da pessoa, ele tem que ser o passing true e o GPA independente do valor, né, mas aqui o passing está sendo especificamente com o valor true, ou seja, é um estudante que passou de ano no caso, né, então ele vai dar uma congratulação para esse estudante, etc. Se ele for um estudante, onde o report card dele for 0, né, e o status dele for vacation ou sabbatical, né? Ele mostra uma mensagem específica para esse estudante. E se ele for um estudante que ele estiver doente, né? Então tem o status sick. Ele vai mostrar a mensagem how are you feeling. E se for um estudante qualquer outro estudante, ele só mostra a mensagem good luck next semester, passando o name do estudante. Então muito prático de você fazer, porque fica muito claro de você ver quais são as possibilidades e o que ele vai fazer com cada possibilidade. Né? Imagina tentar fazer isso aqui em TypeScript, né? Só que a gente teria que fazer um monte de if, e quando você fosse tentar, sei lá, tivesse uma nova regra de negócio, você tem que colocar mais um ifzão no meio lá para resolver, né? Enquanto aqui com pattern matching o negócio fica lindo, né? André GMD, Grade Point Average, colando no Google. Boa, André, valeu, mano, tamo junto.
Então seria basicamente a média do semestre dele, né? Alguma coisa assim, né? Jute, GPA, a nota geral do curso. Entendi. Jute, boa noite, mano. Boas-vindas. Do período? Saquei. New Capital. Cara, bicho, meu, esse pattern match é muito mais filé de ler. Sim, cara, fica muito mais claro. Gabi, coisa linda. Pois é, coisa linda, né, mano? Thiago, essa sintaxe é feia? Por que feia, cara? Tipo assim, aqui, obviamente, ele tá simplesmente passando uma mensagem como string, ele tá quebrando de linha aqui e tal. Então, assim, não necessariamente tá bonito você fazer a leitura, mas isso aqui, obviamente, podia estar tudo alinhado, numa linha só. Esse resultado poderia ser uma chamada de uma função. Mas, cara, isso aqui é muito mais claro de ler do que um if, vamos combinar, né? Isso aqui, com certeza, é muito mais claro de ler do que um ifzão. Note how we've drilled deep down into the value concisely using a nested pattern check Mary Jo and vacation sabbatical while extracting the day's left number from the letter case and assigned the greeting to the binding message. Então, perceba como nós fizemos o seguinte, né? Drill down into the value concisely, né? Então, nós fizemos todas as regras de negócio de forma muito consistente aqui. Usamos um padrão nested de verificação, né? Testando por Mary ou Joe e testando por férias ou ano sabático, por exemplo, né? Então aqui a gente verifica se o name é Mary ou Joe e verifica se o status é vacations ou sabbatical. Como os tipos aqui são o mesmo, o nome da variável é a mesma, né? Então eu posso fazer esse tipo de destructuring aqui, né? While extracting the day's left number from the letter case, né? Então, enquanto nós extraímos o day left aqui desse penúltimo caso, and assigned the greeting to the binding message, né? Então, feito o, a gente vai fazer o assign desse resultado aqui que seria uma string para variável message. Então, o switch ele também retorna um valor, né? Lembrando que tudo no rescript é uma expressão. Então o switch também retorna um valor, ele vai retornar uma dessas strings aqui para a mensagem que vai ser exibida para o usuário final. Gabi, dá para entender tudo só lendo os tipos. Exatamente. Thiago, exatamente isso, mas fica mais claro mesmo. É então. Não, fica muito mais claro, cara. Aqui é só porque tá. É só porque a string é grande, né? É comprida, então. Mas no mais é muito mais claro, né? Here's another example of pattern matching, this time on an inline tuple. Né? Então aqui um outro exemplo de um pattern matching, dessa vez numa tupla inline, né? Então imagina que você tem um tipo ali animal, que ele pode ser tipo animal, pode ser dog, cat ou bird. E aí você pode fazer switch de uma tupla, né? Olha que legal, você pode pegar duas variáveis completamente separadas, criar uma tupla para fazer o pattern matching, né? Para criar o pattern matching, né? Para você saber se ele é um Se ele é grande e se ele é um animal, né? E aí o is big ele vai ser true ou false e o animal vai ser do tipo animal. Então, se for big e ele for um cachorro, retorna 1. Se ele for big e for um gato, retorna 2. Se for big e for um pássaro, retorna 3. Se ele for false e for um cachorro ou um gato, né? O my animal retorna 4. Se o is big for false, né? Se ele não for grande e o my animal for um pássaro, ele retorna 5. Então, você consegue fazer isso aqui também, né? Você consegue unir valores ali sem precisar necessariamente criar um objeto, criar um record, por exemplo, né? Você pode utilizar um. Você poderia criar também um record aqui, né? Poderia criar um record e fazer o pattern matching desse cara aqui, né? Daria para fazer alguma coisa nesse sentido. Então, imagina que você tem ali as variáveis is big, true e my animal, que é o dog, por exemplo, né? E aqui você mostra o category ID. Que seria o valor 1 ali, né? Porque o is big é true e o valor de my animal é dog. Se o valor de my animal fosse cat, seria o valor 2, né? Então ele mostra o valor 2 aqui. E aí o legal é que você pode, a gente pode, por exemplo, criar um record, né? Fazendo isso aqui, fazendo um destructuring do record, pegando a variável is big e my animal. E aí eu posso verificar se o is big for true e o my animal for dog, né? Então você consegue fazer alguma coisa nesse sentido aqui, ó. E aí você tem que ter o type só, né? Para esse record que vai ser is big and animal, is big é um boolean, bool,
E o my animal é o do tipo animal. Né? E aqui você pode fazer alguma coisa nesse sentido assim. E aí aqui, ó, cada um desses valores você pode colocar o isBig, né? Você pode repetir aqui. Se você achar que isso aqui fica mais claro de ler, né? Então isBig true. E aqui o my animal for um bird. isBig false. E o my animal for um dog ou um cat. E aqui se o isBig for false. E o my animal for um bird. Então dá pra fazer isso aqui também. E vai funcionar como esperado, né? Então aqui ele vai mostrar o resultado. E aqui você deixa muito mais legível, né? Dá pra ficar mais fácil de ler. Então dá pra fazer várias coisas, né? Você pode juntar duas variáveis ali, que são completamente isoladas, dentro do pattern matching, pra conseguir fazer essa junção e testar duas coisas ao mesmo tempo, né? Isso aqui é bem legal. Isso aqui é bem legal. Note how pattern matching on a tuple is equivalent to a 2D table, né? Então perceba como fazer o pattern matching numa tupla é equivalente a uma tabela 2D, né? Então tem o isBig myAnimal, que ele pode ser o isBig, no caso, que ele pode ser true ou false, e o myAnimal, que ele pode ser o dog, cat ou bird, né? Então se ele for dog e true, ele vale 1, se ele for dog e false, vale 4, se ele for cat e true, vale 2, se ele for cat e false, vale 4, se ele for bird e true, vale 3, se ele for bird e false, vale 5, né? Então é como se fizesse uma tabela, uma tabela 2D ali, né? Isso aqui é bem legal. Pensa, pensa por exemplo, na dinâmica de um jogo, por exemplo, né? Onde você pode ter vários estados, né? E você pode criar várias variáveis separadas para o estado e você pode juntar elas para você fazer um switch ou um resultado específico para quando os estados eles tiverem, essas variáveis tiverem valores específicos em cada estado, né? Então imagina o quão simples não é de você fazer isso utilizando pattern match, né? Do que utilizando um monte de if, por exemplo, né? Dentro do JavaScript, o que você faria? Talvez você criaria um... No TypeScript, né? Você criaria um union type para isso, né? Eu poderia criar um tipo... isBig and animal. E aí você faria aqui o... um pattern match, né? Então ele vai ser do type animal. E aí o name vai ser dog, né? Então em TypeScript você faria alguma coisa assim, né? Se tivesse aquele type animal. Então type animal. E o name vai ser cat. Aqui não precisaria repetir o type no caso, né? Mas eu poderia ter, sei lá. Só um exemplo, né? Se eu tivesse esse type animal aqui, eu colocaria sempre uma propriedade, uma propriedade que vai identificar esse meu tipo, sei lá, o tipo aqui poderia ser dog, cat ou qualquer outra coisa, e aí o name, sei lá, poderia ser, se ele segurasse um valor, poderia ser um valor genérico, né? Então aqui ele seguraria o valor genérico ali, ele poderia ser o tipo bird, e o name vai ser um tipo genérico, poderia ser uma string também, né? Mas isso aqui poderia ser um data ao invés de name, né? Que poderia ser qualquer coisa, né? Pode ser um array, pode ser um objeto, pode ser qualquer coisa. E aí, se ele for um dog, ele vai ter um tipo específico. Se ele for um cat, ele vai ter um shape específico. Se ele for um bird, vai ter um shape específico, né? Cada um vai ter o seu próprio shape ali com base no tipo. E aí, em Rescript, você poderia fazer isso aqui utilizando... Você poderia fazer isso aqui utilizando somente isso aqui, né? O dog, ele segura um data aqui, que seria uma... Sei lá, ele poderia ser uma string. O cat, ele segura um record, que tem um name string e um age, que é um int. E o bird, ele não tem nada, né? Então isso aqui você consegue fazer de forma fácil utilizando variants no Rescript, variants, né? E no caso do TypeScript, teria que ser um tagged union type, né? Você coloca uma tag que vai identificar cada uma das possibilidades desse tipo e aí o data você define como você quer, né? Então esse aqui poderia ser uma string,
Esse aqui poderia ser um objeto que tem name, string e age, int, number, né? E aqui o bird não tem data. E aí se você faz lá um valor, vai ser um animal. E aí ele vai ter um type dog. E o data dele vai ser uma string, né? Vai ser um my dog, por exemplo. Se eu usar o data aqui e passar um objeto, name, my dog e um age 2, isso aqui já daria um erro, né? Então o TypeScript vai dizer que o tipo name string age number is not assignable to type string, porque o tipo data, o animal que tem o type data, o data dele é só uma string, né? Seria mais ou menos a mesma coisa que você faria lá no ReScript com as variants, no caso, né? Só que aí ficaria muito mais simples de você fazer isso. E aí, para você não precisar fazer a verificação if a.type for igual a dog, o a ele vai ter um data aqui do tipo type dog data string, né? O a data. Então o dele ele vai ter o tipo string. Else if a.type for igual a cat. Então se ele for do tipo cat, o a.data. Pera. Does not exist on type never. Pera aí, o que eu fiz de errado aqui? Ah, Leo Vargas Dev, que isso, mano? Obrigado pela raid. Muito boa noite, boas-vindas, meus jovens. Como vocês estão? Boa noite, boas-vindas. Boas-vindas a você e todos os seus raiders. Como você está, meu jovem? Você tá bem? O que você estava fazendo na sua live? Muito boa noite pra galera que não me conhece. Meu nome é Fernando da Silva, que eu estou no momento estudando ReScript. Estou bem, você? Tudo ótimo também, cara. Tudo muito bem. Cool Heart, boa noite, gigante. Boa noite, mano. Boas-vindas. Não fiz nada? Que isso, cara? Então, pra galera que quiser ver o... Meu chat bugou? Como assim, cara? Então, pra galera que não conhece o Leo Vargas Dev, por gentileza, sigam o canal dele. O menino é fera. Ele faz lives ali falando muito sobre React, TypeScript, etc, né? E hoje ele não estava fazendo nada, então... É isso aí, pra quem quiser ver ele não fazendo nada também... Sigam para os dias que ele não estiver fazendo nada, que faz... Também vale a pena. Não estava carregando? Daí fechei a live, o chat não estava carregando. Saquei. Pô, muito bom. Pô, obrigado demais pela raid, Léo. Tamo junto, cara. Muito boas-vindas aí a todos os Raiders. Fiquem super à vontade para tirar dúvidas, perguntar, seguir o canal e... Fazer o que vocês quiserem. Tamo junto demais. Matheus, voltei. Boas-vindas de volta, Matheus. Tamo junto, meu jovem. Muito bom, então a gente tá falando aqui, que eu estou... que ele tá dando erro aqui? O a.type, ele tá dizendo que o type ele não existe no tipo never. Tá, porque aqui possivelmente eu disse que o a é um animal, mas eu coloquei por padrão aqui o tipo... Eu coloquei aqui por padrão o tipo dog, né? Então if a.type... Type. Se ele for igual a um cat, que ele tá dando de erro? Tá, ele tá reclamando aqui porque o dog, porque eu coloquei o tipo estático aqui, né? Por isso que ele tá reclamando. Mas enfim, aqui no caso, se ele for do tipo cat, o data, ele deveria dizer que ele é esse tipo de objeto aqui, né? Teria que passar um objeto aqui ou criar uma função construtora que cria cada um desses tipos aqui, né? Senão ele vai dar ruim mesmo. My cat, eu age, sei lá, 2. Né? E aí ele vai dar erro nesse primeiro dado aqui. E aqui ele sabe que o data ele tem name e age. Mas beleza, acho que vocês entenderam o problema aqui, né? Aqui para isso aqui funcionar, eu teria que criar uma função que constrói cada um deles. Um dog, cat, um bird. E aí ele pararia de dar esses... De dar esses erros aqui, né? Ao invés de fazer um... Utilizar só o animal aqui, né?
Mas enfim, acho que deu para entender. E aí no TypeScript você teria que fazer um tagged union type, que seria mais ou menos isso aqui, né? Se eu tivesse tipos diferentes para os dados com base em cada um dos valores. Então, se eu tenho um cachorro, ele vai ter, o data vai ser uma string. Se eu tiver um gato, o data vai ser um objeto. Se eu tiver um bird, ele não vai ter data, né? No RayScript a gente faria somente com variantes, né? Então, o valor dog que segura uma string, o valor cat que segura um record e o bird que não segura nada, né? Deu para entender? Boa, boa. Show de bola. Só porque eu não quero perder muito tempo, porque na verdade já é 8h11, a gente vai fazer a raid da raid, possivelmente, daqui a pouco, né? O Léo veio com a galera aqui, a gente vai fazer a raid da raid. Fall through patterns. Então, acho que isso aqui a gente deixa pra amanhã. A gente deixa pra amanhã pra entender como funciona a parte de fall through patterns. Apesar que a gente já viu isso aqui hoje, que seria basicamente quando você tem dois padrões que você quer retornar o mesmo... a mesma informação, né? Então você pode utilizar dois padrões dentro do pattern match. Mas isso aqui a gente vê a partir de amanhã, né? Ignorar a parte de um valor. Então tem algumas coisinhas pra gente ver ainda. Amanhã a gente vê com mais calma esses valores aqui. Thiago, raid recursiva. Raid recursiva, mano. Vai ser a raid da raid hoje. Deixa eu ver quem está online então pra gente mandar a nossa raidzinha. Vou mandar lá pro Léo Vargas. O Léo tá aparecendo online aqui pra mim, mas é porque ele fez a raid, né? Deixa eu ver aqui quem mais está online hoje. Quem vocês querem assistir? Tem alguém aí que vocês... Ah, tem a Doce Azedo. Dá pra ir lá pro Doce Azedo. Vamos lá pra live de Doce Azedo. Julia Labs? Pode ser. É mesmo, faz tempo que a gente não... A gente foi uma vez só pra Julia, né? Podemos ir lá pra Julia, então, hoje. Jaqueline? Qual a Jaqueline? Bom, me manda depois a tweet dela, NewCap, porque eu acho que eu não tenho ela aqui, tá? Ah, tá rolando um meetup no Rio de Janeiro de front-end? Pode ser, podemos ir pra lá. Vocês querem ir pra lá ou pra Júlia? Gabi, GSX React tá chegando. Ah, GSX React tá chegando aqui, né? Tá chegando em GSX, tá chegando em GSX. Quem tá jogando Valorant? A Júlia tá jogando Valorant? Tá, vamos pra... Como tá rolando o meetup lá, vamos lá na live da Jaqueline. Eu não segui ela. Eu já vou aproveitar e seguir aqui também. Então vamos lá. Vamos lá pra Jaqueline. Fechou, meus jovens? Então é isso. Bom descanso pra vocês. Bom final de terça-feira. Amanhã, bom descanso pra quem for descansar. Bons estudos pra quem for estudar. Bom trampo pra quem for trampar. A gente volta amanhã às 18h30, amanhã última live da semana. Quinta-feira não teremos live, mas amanhã teremos a live às 18h30, fechou? Valeu, Melis, tamo junto. Valeu, Gabi, valeu, New Capital. Tamo junto, meus queridos. Um abraço pra vocês e até amanhã às 18h30. Valeu!